Chama, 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 chama na grande! Chama, chama, pode estar chamando, chama. Vamos. Pega a rádio, dá, sabe daquele jeito. Vai. Eu quero ver o pipoco. Vai, vem cá, Mago. Alô? Dona Genoca, aqui é do Instituto de Meteorologia. A senhora diga um número aí de 1 a 10. Eu não falo nada, não. Eu fico em paz. Não diga. Eu tenho sim, mas não falo, não. Eu sou muito, tenho muito dor de golpe por telefone, hein? Diga mesmo por baixo, chuta aí um número. Não, filho, eu não falo nada, não. Outra que eu não jogo. Não, mas isso aqui não é jogo, não. Você diz um número, eu digo se a senhora ganhou ou não. Não era 10. Perdeu. A senhora vai ter que beijar na boca de um doido aqui que disse 11. Olha, você sabe com quem você está conversando? Ele acabou de comer sardinha, dê um beijo nele. Eu já gravei o seu número, tá? Hã? Vou mandar pra sentar daqui a pouco. Ei, manda não. Alô, bota Genoca aí no telefone. Por que você não bota a p*** que lhe pariu, seu filho de ra***? Ela perdeu, meu amigo. Tem que beijar na boca de um doido. Eu vou rastrear a sua ligação agora, viu? A língua desse doido é mais grossa do que uma lixa. Tchau, au, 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 moção. Eu vou ligar agora pra Otávia. Otávia? Eu vou dizer que é de um laboratório que ela vai receber dinheiro pra contrair a febre tifoide. E que isso? Tifoide? É, é ninguém. Essa febre? Peck Floyd. É tifoide. Mais uma pegadinha do canal André Romeu, Pegadinhas Brasil. Alô? Alô, queria falar com Otávia? É eu mesmo. Ô, Otávio, a gente tá aqui do laboratório e a gente tá fazendo algumas pesquisas com seres humanos e a gente paga pra pessoa pegar a doença. Quanto é que você gostaria de ganhar pra pegar uma febre tifoide? Misericórdia! Se desse dedo do mundo tosse, eu não queria essa febre. Oi? A febre! Otávio, então pra que você botou seu nome pra testar a vacina e agora não quer? Eu que botei, Deus me defenda, eu nunca fiz cadastro em canto nenhum, se aquieta. Porra. Que fiz não, meu filho, não fiz cadastro em lugar nenhum, não. Oxe. Pois você botou seu nome em três doenças aqui pra testar, que era calajar, aipinge canina e a febre tifoide. Eu botei não, menino, eu não botei nome em canto nenhum não, que eu nunca fui cadastro em lugar nenhum não. Oxe, pronto, agora danou, certo? Eu tô doida. Foi. Eu nunca fui cadastro em laboratório de ninguém não, como é que eu ia fazer? Só confirme se teu nome é parafuso frouxo. Vamos tomar as poletas, vão ser safado. Tu quer uma chave de fenda pra apertar esse parafuso? Quem dá quem é? O policial vem ali, viu? O menino já foi chamar o pai dele. Eu vou passar pra ele, viu? Eu não passo não, que é brincadeira, viu? Pra brincar com sua mãe. Desse jeito aí você brinca com sua mãe, viu? Mas foi você que ligou pra mim atrás de injeção. Foi o cão que ligou pra você, não foi aqui em casa não, viu? Que aqui é toda ligando pra vagabundo não. Tem injeção de febre que foi. Não é mulher brava. Misericórdia. Hora do Moção. O fenômeno está no ar. Aquele jeito! Eu quero ver o pipoco. E eu também. Aí sai chorando. Alô? Opa, tudo bom? Com quem você gostaria de falar? É com o Celeste. Dona Celeste, aqui é da clínica veterinária Oh My Dog e a gente tá ligando porque a senhora tava querendo colocar um aparelho ortodôntico nos dentes do seu cachorro, né? Não, foi engano, que eu nem tenho cachorro, não crio cachorro e não foi eu que liguei, não. Mas a senhora queria botar esse aparelho por conta de quê? Porque a gente já tá com o molde pra ir na sua casa e tirar assim, o molde dos dentes dele pra fazer o aparelho. Eu não tenho cachorro e nem fiz pedido de nada. Bom, Celeste, porque a senhora pediu um orçamento. Não quer dizer que a senhora vai fazer não, entendeu? Não, eu não pedi não, moço. Você tá enganado. Eu nunca criei cachorro
E também não pedi orçamento, não pedi aparelho, não pedi nada. Inclusive, dona Celeste, a gente assim vai fazer uma adaptação, né? De um aparelho de gente no cachorro, porque não existe assim aparelho pra cachorro. Ah, você não tá me entendendo. Não foi eu que pedi, não. Não, acha que é tudo bom, que a senhora tá desistindo, eu entendo. Mas a senhora não acha que cachorro é cachorro, sim, e gente é gente? Claro. Eu não pedi aparelho porque eu não crio bicho nenhum, entendeu? E não foi eu que pedi. Será que esse aparelho não era pra você, tem essa boca de piquinês? Alô? Opa, me chama essa Lete que eu tava falando com ela sobre o cachorro dela. Não, não tem cachorro aqui não, pode vir. Essa Lete, é porque ela tem aquela boca de cachorro piquinês, né? Cachorro é você, filho da p***. A tua de bulldog? Seu safado, cabra ruim. E o aparelho? Bota na sua boca. Ai, eu respeito. Respeito não, porque aqui não é casa de cachorro pra ninguém estar falando desse jeito não, viu? Eu sou médico, viu? Tem nada com médico não. Sou doutor. Que doutor que porra nenhuma? Você é doutor nada? Sou doutor de bicho de pé. Ingeri, olha. Tchau, uau, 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 moção. O fenômeno está no ar. Picadinha do moção. Exatamente. Alô? Parabéns! Você ganhou, Janete! O que, meu filho? Parabéns, Janete! Você ganhou! Acaba de ganhar! O ganhar o quê, filho? Janete, você já pode comemorar porque você ganhou! É todo seu! Sim, meu filho, o que é? Diga! Abra os braços, solta o grito na garganta e pode comemorar, Janete! Eu disse que eu ganhei, não, o que é? Ei, Janete, tu é sortuda demais, cagada, velho, tu ganha sozinha! O que é? Diga eu, filho! Você acaba de ganhar a oportunidade de cheirar no furico do cachorro e adivinhar o que ele comeu! Ai, tu uma bola fechado! Agora, cachorro sem vergonha! Você prefere cheirar no do cachorro de raça ou vira-lata? Ah, sem vergonha, tenha vergonha, cachorro! Ô, faço não, você ganhou um prêmio! Prêmio do teu vai dar a tua mãe, filho de uma corno fresco, viado! Ah, o prêmio, Janete! Deve estar de prêmio, fresco sem vergonha! Pode comemorar! Fresco! O Brasil! Oi, mamãe, eu vou ligar pra Dijanira. Ela é conhecida como Paulada, que diz que ela é braba. Ela é braba, no meio da rua, se alguém disser alguma coisa, ela pega um pedaço de pau e dando no espinhaço da pessoa. É Paulada. É Dijanira. Eu vou dizer que ela tá do lado dos homens, sempre fica contra as mulheres. Não é, mamãe? Ele é a mulher, ele é o homem. Ela é homem também. Alô, é de Janira, é? É, com certeza. De Janira, a gente é aqui da Zé da Penha, que defende o direito dos homens, e a gente quer lhe dar boas-vindas por você sempre ficar do nosso lado, no lado dos homens, tá entendendo? Eu mesmo não. Mas você sempre não fica do lado dos homens? Eu? É. Eu mesmo não. Mas de Janira, tem dizendo aqui que você sempre faz campanha pra ficar do lado dos homens, dá apoio. Deus me livre, eu mesmo não, nunca sou. Mas você não defende a classe dos homens? Euzinho mesmo não. Eu vou deixar de ser pelas mulheres pra ser pelos homens nunca. Pois diz que você dá vida pelos homens. Oh, meu Deus, tô com nojo. De Janira, a gente quer agradecer por você estar levantando a bandeira dos homens e tá aí encabeçando o movimento. Eu mesmo não, nunca defendi homem nenhum. Não defendo meu marido, vou defender mesmo quem? Eu tenho muito o que fazer pra fazer na minha casa. E tchau, um bom dia. Antes de dar tchau, me diga uma coisa. Onde é que tá a Paulada, hein? No da tua mãe.
Digerinho, olha lá. Né? Cuidado, viu? Não tem paulada, não. Paulada pegou, ah, oh. Será, hein? O perigo é grande, né, Carniça? Tudo da paulada, tá lá? Exatamente, essa paulada... Essa paulada não tem estabilidade norte-americana e nem alta escorte marciais. Uma paulada dessa pegando no quengo, hein? Ai, eu não vou ligar pra ninguém, não vou nada. Liga. Paulada é bruta. Cunhado. Tá do lado do som? Alô? Paulada, tu desligou. Ô, porra, se tu não tem o que fazer, tu procura, cara. Ei, tu esculhamba demais os homens, viu? É isso mesmo, seu porra. Vai se arrombar, vai. Sua paulada. Ô, filho de uma mandioca, quem é essa paulada? E paulada não é de Janeira? Você tá tomando boca, é? Tô não, mas de Janeira não é paulada, né? Seu pai, seu corno. Ei, você deixa de me esculhambar e me diga aí onde é que tá a paulada. Da tua mãe? Oh, se lava a boca, respeite mãe, porque ela é véia, viu? É. Ah, pois eu também sou véia. É da sua mãe mesmo, seu safado. E vai lavar seus infernos. Sai daqui de minha casa, vai. Lavar seus documentos. Deixa eu falar nas minhas pastas aí, bicha brava. Pasto. Chama! Eu vou ligar mais uma vez pra Gatinha. Vou ligar exatamente, agora. Exatamente, Dudu. Escuta aí pra quem eu vou ligar pra Ellenilze. Eu vou dizer que ela foi pega no exame antidope. Ixi, quando a pessoa vai fazer um esporte, faz o exame antidope, se acusar, não participa, né? Tomado um comprimido, diz que... Olha, se for aqui. Às vezes se tiver tomado naquele canto também, acusa. Acusa, tudo me acusa. Verme. E é também. Bucho. Aí eu saco com a própria vara. É a goelão. Onde? Alô? Alô, como é que tá a senhora? Tudo bem? Tudo bem. É dona Ellenilze? É. Tá tudo bem mesmo, dona Ellenilze? Tudo bem, graças a Deus. É, vamos ver se vai ficar. Porque é o seguinte, dona Ellenilze. A gente recebeu o resultado dos seus exames e a senhora foi pega no exame antidoping. Antidoping de quê? Dona Nilce, qual foi a substância que a senhora tomou antes de fazer esse exame? É, não, meu filho, eu tomei remédio. Eu não sei a Mega 3. Mega Sena? E um remédio natural, que é unha de gato. Esse Mega 3, ele é uma planta, é? Ah, só de planta não. Só a única planta que eu uso aqui de vez em quando é a tal da None. Mas esse exame antidoping, a senhora fez aonde? Eu não fiz antidoping de nada não, pai. Eu fiz um exame natural de sangue, que eu faço de rotina todo mês. Mas de doping, a senhora fez aonde? Nunca fiz, nunca participei de esporte, nunca participei de nada, rapaz. Oxi. Mas você tá mentindo, dona Lenilson, que tem aqui duas medalhas pra goelão, que é você, né? Você é muito descarado, vagabundo, pão vergonha, rapaz. Se respeite. Assim não. Olha, mas tá aqui guardado. Alô? Alô, o goelão tá por aí, tá? O goelão tá dentro do seu c***, seu desgraçado, seu vagabundo, filho da desgraça. Aonde? Tá dentro do c*** de sua mãe, na tua c*** de sua mãe, seu filho da desgraça, seu filho de uma c***. Vai tomar no c***, seu descarado, vagabundo. Tu parece que também é goelão. Vai cagar, limpa a bunda, descarado. Mas você tá na casa de goelão aí. Descarado, vagabundo, chifrudo, descarado. Misericórdia! A hora do moção. Pegadinha do moção. Eu vou ligar agora pra Getúlia. É nome feio. Conhecida como Batatinha. Mais a batatinha de que a Getúlia. O apelido é melhor que eu não. Eu vou falar sobre assim.
como a música ajuda no dia a dia das pessoas. Sabe a opinião dela sobre música em batizado, lavagem de dinheiro, em banho, em teu, primeira comunhão, dentro de UTI, banda de rock e tudo. Alô? Opa, tudo bom? Tudo bem, quem é? É o Getúlio, tá falando? É. Getúlio, nós somos aqui do Ministério do Distrito Federal em Brasília e a gente é do Departamento de Aprovação de Leis Federais Internacionais, é feita por aqui mesmo. E através de um estudo que é baseado em fatos reais, cientificamente comprovado, eles querem fazer tudo através de música, porque fica mais alegre, não fica uma coisa muito pesada, muito penosa, muito triste. Por exemplo, o enterro teria que ter música. Casamento, separação, igreja, tudo com música, você concorda? Desde que não incomode ninguém, eu acho que não há como proibir ou como obrigar, não. Porque em todo canto existe música, mas desde que seja suave, na repartição que seja suave, que não incomode ninguém, eu acho que isso não interfere nada, não. A senhora acha que na hora que o padre vai batizar, que joga aquela aguinha, poderia tocar essa música aqui? Bebeu água, porra! Tá com sede? Água mineral! Que você acha, Getúlio, dessa aí? É, porque até na igreja não se canta assim, né? A música no batizado é a música que tem aquele momento que tá acontecendo. E depois... pode rolar, né? Que é na casa da família. Getúlio, e num bar, você acha que pode tocar que estilo de música? É, já bar é diferente, né? Porque é várias pessoas. O que você acha de tocar essa música aqui? Como Zaqueu, eu quero subir. Dentro de um bar? Sim. É, tem momento que pode ser que zombe, né? Principalmente quando há bêbado, né? Bêbado não vai cantar música religiosa no bar. Mas, Getúlio, a gente recebeu de cidadãos também, assim, muitas dicas de música. Por exemplo, um cidadão gostaria de tocar na hora do velório da mãe da mulher dele essa música aqui, ó. Ninguém aguenta mais, quem? A vaca da minha sogra. Acho que não combina, não. Por quê? Todo mundo lá chorando, vendo aquele irmão partir, vai colocar essas músicas. A não ser que seja um irmão candomblé, né? Que ele lá faz o seu ritual. Aí a última, Getúlio, que é que o povo tá mais esperando eu perguntar mesmo, que essa foi a intenção de ligar. Se na sua casa, para animar, toca aquela música... Batatinha, quando nasce, se esparrama pelo chão. Toca, batatinha. É a sua... É bem compridinha, bem cabeludinha, bem de sei o quê, né? Ah, se lascar, seu fresco. Que isso, batatinha? Mamãe, ela tá bem cabeludinha. Bem compridinha, daquela de miolo. Eu sério mesmo, eu não vou ligar de novo, não. Batatinha pegou, ó. Será, hein? Alô? Getúlio, porque você me esculambou, hein? Porque você me perguntou uma coisa que não era pra perguntar. Aqui não existe nenhuma batatinha. Mas esse número que eu tô ligando é pecado. Batatinha, tá aqui, pois ó. É, você tá ligando pro nome errado. Você, se esse número for pra delegacia, você tem, viu? Isso aí não é casa de batatinha, ela tá onde? No seu. Ah, respeito, viu? Você que está falando com uma senhora que tem respeito, meu filho. Você não tá falando com a pessoa certa. E não liga mais pra mim, não. Ah, se lascar, seu fresco. Se eu lhe pegar, eu lhe faço um purê, viu? Lascar. Purê. Vai quebrar o telefone? Purê. Ei, purê, eu não vou ligar de novo, não. Vou lá. Batatinha, chamou de novo. Será, hein?
Quem é? Você quer falar com quem? É da casa de Getúlio? Quem é? Quer falar com quem? Ah, tem da casa de batatinha mesmo. Chama ela aí. Aqui tá aparecendo seu nome. Vou lhe dar parte, viu, seu Freire? Não, de parte não. Você vai ver? Eu não ligo pra ninguém não. Pedi de amigo. Você vai ver? O número tá aqui, viu? Vou lá na delegacia agora, seu filho de rap... Ei, mas antes de ir, me diga, já tu é batatinha, né? Tua mãe quer batatinha, viado, véi. Ei, tu deixou cozinhar a batatinha? Ah, se lascar. Ela é batatinha mesmo, né? É corno. É uma batatinha com sal, é bom demais, né? Eu não tá aqui, vou lascar você na delegacia agora com o sargento, viu? Vou dar a canda agora. Corno? Corno? Tá errado, né, mamãe? Tá errado, corno pra corno. Onde foi que tu viu que a palavra certa é corno e não corno? É porque ela fala inglês. Ei, mas batatinha, pensa em uma pega. Ele chamou de novo. Homem. E o nome dela é Getúlio. Getúlio é mais feio. O que é que tá acontecendo, amigo? Opa, amigo, eu não sei não. Eu tava até atrás de saber que eu tava ligando, tava dando ocupado. Foi alguma coisa que aconteceu, não? Não, é porque ligaram aqui pra ela aqui passando troca nesse tanto aí, xingando ela aí, cara. Ah, Maria, deve bem ter chamado ela de batatinha, não foi? Coisa horrível chamar de batatinha. É porque você não aproveita e vai dar o por aí, por algum canto por aí. E por que você não chama batatinha? É? Porque se... A gente comparar seu número aqui, puxar aqui o seu número aqui, nós vamos bater na sua casa, amigo? Pô, quando você vier bater aqui, eu tô fazendo uma sopa. Cadê a batatinha pra você trazer ela? É o quê? Tá noite, seu c****, seu filho da p***. É isso. Esse bicho tem olho. Mais uma pegadinha do canal André Romeu, Pegadinhas Brasil. Pegadinha. É o seguinte, eu vou ligar pra Joane, ela tem as orelhas grandonas, quando ela corre, fica fazendo isso que ela pega, eu vou ligar pra ela pra fazer uma meditação pro telefone, a pessoa cruza as pernas, os dedos, cruza esse que marca piolho, com esse furabola, fica assim fazendo a forma do anel, assim ó. Igual o Buda. Tudo bom, Jeane? Tudo. Opa, Jeane, aqui é o doutor do posto de saúde. Eu tô ligando pra falar com você. Ah, tá. É o doutor, é? Olha, eu tô ligando porque a gente assumiu aqui o posto de saúde e eu notei que o estresse hoje em dia é muito grande. As pessoas no dia a dia, por conta assim da falta de dinheiro, do trânsito, das brigas dentro de casa, por conta da violência de hoje em dia, o povo anda muito estressado. A senhora tem notado a mudança de hábito, de humor, afetando a saúde da senhora? Assim, tem hora que eu tô muito estressada, tenho raiva. Assim, com meus meninos, com meus dois filhos, aí eu fico estressada, falo com eles, aí eu fico estressada. Eu notei pela sua voz. Agora sim, você no dia a dia, hoje em dia, né? Existe realmente dentro de uma família, um relacionamento. Ele tá muito estressante. Você já notou alguma hora, gente, você sem nada, sem ver nem pra quê? Você ficar sem motivo, ficar assim estressada, sem paciência? É, tem hora que o cabo fica sem paciência, né? Mas no dia a dia, quando você tá trabalhando em casa, fazendo suas coisas, você é mais assim estressada ou é mais calma? Tem horas que eu tô bem calma, calminha. Mas tem horas assim que falta paciência com o filho, né? Que se quebra a cabeça, né? Eu tô notando. Jane, a gente tá utilizando aqui no posto de saúde uma técnica milenar, reiki, chinesa, pra curar as pessoas, pra não estar passando antibiótico nem remédio pra afetar o estômago. A senhora consegue meditar um pouco pra acalmar fazendo assim, ó? Consigo, tem hora que eu fico assim também. Pois então vamos começar
com a respiração. A meditação é respiração. Respire fundo, sentindo lá dentro da sua alma aquela calma vindo de fora pra dentro. Escutou? Escutei, você respirando bem fundo, né? É, respirando bem fundo. Pera que eu respiro bem fundo, bem aquela coisa bem fundo. Pronto, pois agora vamos pra outra parte da meditação. Se acalme, feche os olhos e faça assim, ó. Jane, você tá fazendo isso com os olhos fechados ou abertos? É, com os olhos fechados. Pronto, Jane, vamos imaginar que você está em frente a um lago onde só tem peixes, a natureza, a mata ao seu redor. E você, com aquela brisa batendo no seu rosto, está meditando agora bem lentamente, mais uma vez. Quando você faz isso e fecha os olhos, Jane, você sente o quê? É, a gente se acalma, sim. Sente uma paz interior, né? É. Pois agora, Jane, você vai juntar tudo que tem ruim dentro de você, essas angústias, esses problemas, e medite mais uma vez, colocando devagarinho tudo pra fora, vai. Meus parabéns, Jane. Nem um chinês que me ensinou isso, mestre Shai Shang, tinha um mantra, uma paz tão grande como você na meditação. Meus parabéns, viu? É, tá. Tá bom. Pois, Jane, continue com essa harmonia, com essa paz. E toda vez que alguém lhe chamar de Jeane, você não atenda. Você só dê atenção quando a pessoa lhe chamar de Lepo-Lepo, viu? Oi, você vai catar coquinho, você tá com piada. Quando você corre, as orelhas não faz Lepo-Lepo, né? Olha, eu vou te ligar. Lepo-Lepo! Ei, agora eu não vou ligar mais de novo, não. É Lepo-Lepo, a Júlia, Lepo-Lepo. Ó, ó, tá chamando. Homem. Alô? Ei, tua Júlia também faz Lepo-Lepo? Deixa de ousadia, seu cabra safado. Porque o Jeane tem as orelhas tão grandes que quando ela corre, ela faz Lepo-Lepo. Tenha vergonha, cabra safado. Seja um homem, cabra de pé sem vergonha. Tenha vergonha na cara, safado. Quando corre, as orelhas Lepo-Lepo. Sem vergonha. Parece a orelha do bezerro, né, mamãe? Ô, sério, eu não vou ligar de novo mais, não, vou nada. Eu perco meu tempo fazendo um mantra, a pessoa meditando. Ah, tá chamando de novo. Homem. Alô? Alô, amigo, Lepo-Lepo, por favor. Leco-Leco? Não, é Lepo-Lepo, tá aí, tá? Quem é Leco-Leco? Ah, de jeito que não sabe, é Lepo-Lepo, que é a jurê de Jeane quando ela corre, né? Mas se lascar, seu cara de rap... Filha da p***. Quando ela corre, a jurê não faz Lepo-Lepo? Vai dar o p***, rapaz. É curujete por aí, que tem jeito por aí que só porra, viu? Ô, amigo, me obedeça, vai chamar Lepo-Lepo. E você vai tomar no c***, rapaz, vai você tomar no c*** do c***. E a jurela é Lepo-Lepo. Diga isso pro meu filho não, viu? Ele é do bem. Picadinha do Moção. Eu vou ligar agora pra Cláudia. Cláudia. Vou dizer assim, ela é conhecida como Chamego, porque Chamego é um doido que tem lá na cidade dela. Ah, é? Mas Chamego pega a... Será, hein? A flauta de carne que é uma mão. Dessa uma lapada em cima.
Eu vou dizer pra ela fazer as preliminares com o marido dela. Preliminares? O marido tá reclamando. Alô? Opa, dona Cláudia, tudo bem? Tô bem, graças a Deus. Graças a Deus. É dona Cláudia, né, que tá falando? É. Dona Cláudia, a gente é aqui da onde? Só love. E a gente trabalha prestando serviço pro Ministério. E a nossa função é fazer com que o amor reine dentro dos lares entre marido e mulher. E a gente ficou sabendo que a senhora não faz as preliminares com seu esposo. Eu não sei o que é eliminar, nem sei. Ah, seu marido reclamou, dona Cláudia, que a senhora assim... Não dá assim um cheiro, assim, no cangote dele. Assim, não pega naquilo, entendeu? Não bota aquilo na mão. Não é mulher daquela outra coisa, nem deixa ele pegar no da senhora, entendeu? Vamos deixar essa conversa pra lá, porque eu nem marido, eu tenho pra meu marido reclamar nada. Mas ele não é seu marido, não é só um fica que a senhora tem, que ele inclusive lhe chamou de chamego, olha. Deixa de fofoca, de comer, de conversa fiada, que eu não tenho nem marido pra ninguém dar aqui, fazer, como é, ele dar alguma mal informação minha. Chamego? Alô? Alô, gostaria de falar com o chamego? Quem é chamego? Quem é Cláudia, que ela é doida pra se casar com um doido chamego? Vai tomar no r*** da sua mãe, filho de uma lascada. Ei, mas Cláudia não é chamego, né? Foi, o chamego é a p*** que pariu, não? Peraí, vocês estão só me esculhambando, eu não disse nada. Ah, pra porra, e pra que você ligou aqui então, seu filho da p***? Liguei não, ligaram daí pra mim. Qual é nada, rapaz, o telefone aqui na ligação faz, seu p*** no p*** da porra. Foi Cláudia que ligou pra mim atrás de informação. Ah, pra porra então, por que você não vem aqui ligar então? Tu parece que já teve um chamego com um burro. Ai, pra porra pra lá, tomar no p*** seu de sua mulher, vai. E sua mãe também. Olha, baixa astral. Pense numa pegada de ave. Por aqui é um K, é um B, é um osso. Acabou-se. Tchau.